É, vai um pouco devagar aí, você não conhece. Eu já reduzi. Eu vou encostar aqui. Gostei, gostei. Não, não precisa encostar não, só vai devagar. Deixa eu fechar meu tablet. Eu vou andar 4 por hora aqui, 4 km por hora. Não, anda o limite 80. Não, pô, você vai chegar lá quando não chegar lá no destino. Pô, eu tô aqui, né, cara? Aí, bora. Vai, passa. É, deixa eu aqui, puxa. Né? Isso, oh, isso. Nossa, meu Deus. Isso. Isso mesmo, passa a minha frente, isso mesmo. Puta que pariu. Caramba. Aí, você... Isso lá. Mesmo. Não, mas é que eu falei pra ele passar, eu tô passando. O que tu foi fazer? Porra, você podia ter levado pra trás, né, caralho? Meu Deus do céu. Tinha gravado isso não, do Berserk, sério mesmo. Tá gravado, não. Mas eu não posso não, eu cancelo. Ah, beleza, não, agora eu... Não, hoje que não vai fazer o...